contar um segredo pra vocês. Sempre que eu trago aqui dicas pro nosso quadro Goiás na Moda, eu recebo mensagens de alguns telespectadores e também percebo o interesse dos meus colegas de trabalho a respeito do assunto. Eu tenho percebido, então, que homem gosta sim de moda, homem se interessa por esse assunto e gosta de estar com uma imagem bacana. Pensei, então, por que não fazer uma dica voltada para eles? É o que você vê a partir de agora. Alexandre Loz é consultor de moda e estilo e já dá a dica mais importante. Cuidado com a higiene pessoal. A sua aparência começa na sua higiene pessoal. Então cuidado com limpeza de cabelo, unha, pele e outra coisa, roupa precisa estar bem passada. Esse cuidado, ele é primordial, independente se é uma roupa sua ou se é um uniforme. Aparência em ordem, é hora de prestar atenção na imagem que você precisa transmitir. Por exemplo, se a sua profissão é mais informal, sem problema usar calça jeans. Eu estou com uma linha de um personal trainer, vocês vão perguntar por que o personal trainer está usando uma camisa de manga comprida, uma calça jeans e um sneaker, um tênis, traje esporte. Porque ele não vive só no ambiente da academia. Ele vai para uma reunião fazer uma parceria de trabalho. Não é apropriado ele de bermuda e camiseta, ele tem que estar apresentado porque ele passa uma seriedade. Assim como qualquer outra profissão, um profissional de TI, um designer gráfico, um jornalista, um publicitário, todos eles podem trabalhar assim, pode, porque é uma profissão que permite o jeans no dia a dia do trabalho. Isso não significa que você pode sair por aí usando regata, chinelo e boné. Mesmo o personal trainer tem que se atentar. Agora, se o seu trabalho exige algo mais formal, é bom estar de acordo. É obrigatório usar o paletó em casos de médico? Não necessariamente. Ele pode simplesmente trabalhar com uma camisa, com uma calça de alfaiataria e com um sapato mais social. Sempre lembrando que a meia combina com o sapato. Ele vai usar sapato marrom e vai usar sempre uma meia marrom. Mas esses cuidados são muito importantes. Desde o paletó, a camisa, a alfaiataria e o sapato terem a mesma comunicação. Claro que os médicos, advogados, promotores, empresários também podem ter os dias off. E aí é só trocar a camisa, por exemplo, por uma polo, até mesmo uma bermuda. Alexandre destaca que o importante é a sua roupa estar condizente com a sua imagem. Então, mesmo em dias de folga, cuidado para não se sabotar. Olha essas inspirações aqui, ó, bem despojadas. A cara de um fim de semana, né? Mas com a aparência perfeita. Se você ainda acha que isso é bobagem, lembre-se do ditado de que a primeira impressão é a que fica. Os primeiros 10 segundos em que você está com uma pessoa que não te conhece, ela formata toda uma imagem sobre quem é você, onde você mora, qual profissão você tem. A sua imagem, ela é formada pela sua primeira impressão. Então, a sua vestimenta precisa estar sempre adequada para a formatação dessa primeira impressão.